Boa noite. Está preso no Ceará um jovem de 20 anos suspeito de ameaçar e extorquir dinheiro de dezenas de adolescentes no Brasil. Ele é um hacker da internet, roubava as senhas das redes sociais e passava a exigir fotos íntimas das vítimas. A força de um crime na internet. A violência que deixa de ser virtual para ganhar contornos reais. Fui exposta por 15 mil pessoas na rede social, entendeu? As pessoas falam, nossa, mas você tá chorando por um Facebook? Não é um Facebook pra minha integridade, o meu caráter, entendeu? Essa jovem de 19 anos teve a senha da rede social roubada por um hacker. Foi aí que começaram as chantagens. Pra mim, ele pedia fotos nuas. Chegou a mandar até uma foto de, como exemplo de como ele queria a foto. Em São Paulo, pelo menos 20 garotas, menores e maiores de idade, se tornaram vítimas de um sujeito escondido do outro lado do monitor. Mandei e fiquei assim, desesperada. Falei, meu, o que esse cara vai fazer com as suas fotos? Aí ele falou assim, ó, fica interessado pelo seu corpo. Depois que ele entrou em contato comigo, virou um inferno na minha vida. No serviço, na faculdade, eu não conseguia me concentrar, eu só sabia chorar. As ameaças também se estendiam a conversas no celular. Aqui, o criminoso compara a situação a um jogo e pede para ser chamado de monstro e de hacker. Ele diz às vítimas que se não receber as fotos íntimas, haverá muitas consequências. Fiquei enrolando ele 2 dias, enrolando para mandar essas fotos. E ele falou assim, você está me enrolando, você está achando que eu sou trouxa. Eu não sou trouxa. Eu já hackeei muitas meninas e todas fazem isso comigo. E todas ficam se sentindo prisioneiras. Ela me fazia de durona por mensagem com ele, queria bater de frente com ele. Mas eu, dentro do meu quarto, ficava, meu Deus, o que eu vou fazer? Eu vou ser vítima desse cara para a minha vida? A Natália é outra vítima. Em troca da senha da rede social, o hacker também pediu fotos e vídeos íntimos. Ela não caiu na chantagem e, por conta disso, teve o telefone publicado em um anúncio de garotas de programa. Minutos depois, ela começou a receber mensagens de homens de vários lugares do país. As pessoas me chamando, tipo, eu me senti humilhada, sei lá. Durante as ameaças, o suspeito demonstra não ter medo. Ele falou assim que ninguém pegue ele, né? Porque ele falou assim que ele não vai parar. A angústia uniu as vítimas. Nem todas se conheciam antes. Elas formaram um grupo para juntar provas e perceberam que eram reféns dos mesmos sentimentos, de uma mesma pessoa. Um garoto de 20 anos que agia sempre de madrugada. Em uma página da internet, ele se identifica como Renan Estrela. O sorriso na foto contrasta com a frieza das mensagens que ele envia. Eu vou te ensinar a não enganar mais os outros. Você vai ver, cara. Quando você tem noção de quantos Facebook eu tenho hackeado e a maioria deles te conhece, você vai querer morrer, cara. Para não publicar fotos e informações íntimas, ele pedia dinheiro em troca de silêncio. Primeiro tire a foto e você chega pra mim e fala que tirou e eu te mando a conta, que é pra você não ficar falando, pera aí que eu vou tirar a foto, e ficar me enrolando, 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 e falar que tá demorando, que vai tirar, não sei o quê. Já tira a foto porque eu vou te mandar a conta, você já manda a foto, pronto. Renan usa a conta da mãe para receber o dinheiro. Por telefone, ela confirma. É minha conta mesmo, só que ele não fala especificamente de onde vem esse dinheiro. Eu já perguntei para ele, ele não fala isso, ele diz, não, esses vícios que eu faço. O suspeito é da cidade de Triunfo, no interior da Paraíba. No ano passado, ele veio a São Paulo e morou por 4 meses aqui na zona leste da capital com alguns parentes. Mas depois foi embora de volta ao Nordeste. Durante o período, ele trabalhou nessa unidade de uma rede de lanchonetes. Fomos até a casa da família de Renan. Quem nos recebe é a irmã Raissa.
Ela conta que já foi procurada por algumas vítimas. Você é parente do Renan? Ah, minha mãe falou que eu ia falar com ele. Elas pediram pra gente entrar no computador dele, mas eu pensei. Raissa diz que o irmão faz tratamento psiquiátrico na Paraíba e que a mãe deles sofre com o comportamento do filho na internet. Ela morre de falar com ele. De um ano para cá, as meninas registraram diversos boletins de ocorrência em delegacias de São Paulo. Todas as vítimas que conversaram com o Jornal da Record reclamam da mesma coisa, que a polícia não tomou providências para localizar o hacker. Elas dizem que ficaram desamparadas diante das ameaças. Já que a polícia não faz nada, ninguém faz nada, a gente está em desespero, porque, tipo assim, o que eu passei, eu não desejei pro meu pior inimigo. O suspeito debocha de uma garota ao dizer que está preparado para uma possível investigação. Eu guardo no meu CD, que eu não posso ter isso no meu Face, vai que a polícia chega e pega desprevenido. E aí, você é um maníaco, tá com densidão de foto no seu computador, já pensou? Ia sair até no jornal, né? Mas eu guardo tudo no meu servidor. É nas nuvens. As nuvens é um servidor online. Mas o sentimento de impunidade que tranquilizava Renan Estrela de Oliveira acabou. Ele está preso desde o final de semana. Foi localizado na cidade de Ipaumirim, interior do Ceará, na casa da avó, com 6 celulares e um computador. Vai responder por extorsão e por publicar fotos de adolescentes na internet. As investigações prosseguem, não descartamos a participação de outras pessoas nos fatos criminosos, haja vista que alguns depósitos foram feitos em contas bancárias pertencentes a terceiros. A prisão preventiva aconteceu devido às vítimas que Renan fez por lá. Já as meninas daqui de São Paulo continuam sem respostas. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública do Estado se justificou informando que esse tipo de investigação demanda tempo. Esse promotor que atua no combate a crimes de internet diz que só há uma delegacia especializada em todo o estado de São Paulo e que nesses casos as vítimas podem procurar diretamente o Ministério Público. Hoje precisa de uma especialização maior. É preciso que os delegados conheçam crimes cibernéticos, os promotores conheçam cibernéticos e os juízes conheçam, para que não sejam os crimes tratados de forma aleatória. Ainda não se sabe ao certo quantas vítimas Renan fez em todo o Brasil. Por enquanto, ele vai ficar preso e não será mais ameaça. Você me enganou, agora é minha vez de acabar com você.